alvo de estudo e pesquisa de milhares de paleontólogos e cientistas. Os fósseis são fonte de informações valiosas sobre a evolução da vida e da história geológica do nosso planeta. Mas eles também são objeto de fascinação para milhares de admiradores. Veja agora os fósseis de dinossauros que já foram encontrados. Um fazendeiro e seu amigo saíram em busca de ossos de dinossauros em Montana, nos Estados Unidos da América. Montana é um local abundante em fósseis de dinossauros, e eles podem valer muito dinheiro. Sempre que podiam, eles saíam em busca de fósseis pela região. Eles passaram a frequentar exposições e vendiam para museus e colecionadores particulares os fósseis que encontravam. Então, em 2006, eles fizeram a descoberta de uma vida. Em uma encosta, eles encontraram não um, mas dois dinossauros presos no que parecia ser uma luta até a morte. Havia um dinossauro de 7 metros e outro de 9 metros de comprimento. Eles viveram há mais de 66 milhões de anos atrás e estavam tão bem preservados que são quase múmias em vez de fósseis. A questão agora é saber quem é o dono do fóssil. Os proprietários das terras assinaram um contrato que diz de quem é o dono do que está na superfície e do que está enterrado. Isso gerou uma incrível confusão. Mas o fato é que talvez seja o maior fóssil já descoberto de todos os tempos. Muitos não viram, e aparentemente, eles ainda não foram totalmente escavados e limpos. As informações disponíveis são incompletas. Mas a última notícia que temos é que o fazendeiro que o descobriu não poderia dizer a ninguém onde é que os fósseis estão. Desta forma, a descoberta é basicamente inútil, e os museus não pagarão os 15 milhões de dólares que estão pedindo, a menos que compartilhem a localização exata e disponibilizem ao público para visualização e estudo.